Galera, quando a Dona Leila saiu para presidente do Palmeiras, ela disse que não acreditava no bom e barato e que o torcedor pode esperar esperar dela que ela vai fazer um Palmeiras muito mais forte. Ela disse isso em dezembro de 2021. Para você ter uma ideia, é, na gestão Anderson Barros, o Palmeiras já gastou 200 milhões de reais em contratações, galera. Aí você olha o time titular do Palmeiras e só vê na gestão do Anderson Barros ali, os titulares. Você só vai ver o e o Murilo e o Rony, galera. O resto é todos bancos de reserva. Tudo banco de reserva, galera. O que eles estão fazendo com o dinheiro da Sociedade Esportiva Palmeiras? Cara, 200 milhões é muita grana, galera. Para três jogadores titulares. Olha o Vasco, o Vasco contratou 12 jogadores com 80 milhões. E o Palmeiras gastou 200 para só três jogadores titula titulares jogar na Sociedade Esportiva Palmeiras. Você olha o banco de reserva, vai ver lá Flaco Lopes, 50 milhões de reais. Você vai ver Jorge, 60 milhões de reais, um contrato de 5 anos. Você vai ver é, a esta 20 milhões de, de, de reais. Você vai ver é, Merentiel nem tá mais no banco, nem tá jogando. Você vai ver Navarro, o Navarro foi de graça, mas um salário altíssimo. Galera, é muita grana para o elenco todo ficar no banco de reserva. Isso que o Lomba ainda é um bom jogador, mas veio de graça. É da gestão do, do Anderson Barros. Galera, abre o olho com dona Leila. Ela só prometeu para ganhar os votos dos otários e agora tá ferrando o Palmeiras. O Palmeiras só tá de pé ainda graças à base que o Palmeiras está vendendo. Se não fosse a base, não sei o que seria da sociedade esportiva Palmeiras com essa mulher. Ah, tem muita gente que vai falar que eu tô criticando. Galera, é só para vocês abrir o olho. Só abre o olho.